A número regimental declara aberta a quinta reunião extraordinária da Comissão de Direitos Humanos, da terceira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e debater os 133 anos da assinatura da Lei Áurea e as consequências dos 388 anos de permanência da escravidão negra no Brasil no cenário de violações de direitos humanos decorrentes da pandemia de Covid-19. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício da senhora Cláudia Ferreira Pacheco de Freitas, promotora de justiça do Ministério Público de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento de número 7.251 de 2021, 4 de março de 2021. Ofício da senhora Cláudia Ferreira Pacheco de Freitas, promotor de justiça do Ministério Público de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento de número 7.260 de 2020, 4 de março de 2021. Passa-se a primeira fase da segunda, da terceira parte da reunião, que compreende audiência pública. A presidência registra a presença dos seguintes convidados, que estarão aqui presencial com a gente. Macota Celinha, do Centro Nacional de Africanidades e Resistência Afro-Brasileira, Senarab, a qual convido para compor a mesa. Também estará conosco, acompanhando de forma online, devido às orientações da casa, né? Tem uma série de restrições de participação presencial, mas nós teremos uma mesa composta pela senhora Ângela Maria da Silva Gomes, coordenadora nacional do Movimento Negro Unificado, a senhora Cátia Cristina da Silva Salles, presidenta do Partido Socialismo e Liberdade de Belo Horizonte, integrante do Núcleo de Negros e Negras Indígenas do PSOL. A senhora Ofélia de Lourdes Hilário de Oliveira, secretária estadual de combate ao racismo do Partido dos Trabalhadores. Estamos aguardando mais alguns convidados. Com isso, eu faço a abertura dessa audiência, trazendo alguns dados que é extremamente importante para elucidar a necessidade e a importância desta casa, dessa comissão, a Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, discutir elucidar o que representa para os vários segmentos do movimento negro, mas também para toda a sociedade mineira, o que representa para nós hoje o 13 de maio. E nós tivemos o cuidado de trazer nomes que estarão aqui na mesa com total liberdade para trazer as várias facetas dessa data em que se promulga a Lei Áurea e que, em tese, liberava os escravos de uma dos crimes mais radicais contra a humanidade, que foi escravizar e tratar seres humanos como objetos, como matéria, como mercadoria. Então, vamos discutir o que significa para todos nós esses 133 anos da assinatura da Lei Áurea e os mais de 300 anos em que nós, negros e negras, estivemos oficialmente submetidos à escravidão no Brasil.
Não há mais o que comemorar, ou há? O fim da escravidão, em 13 de maio de 88, deixou milhares de brasileiros e brasileiras jogados à própria sorte. Sem terra, sem trabalho, sem moradia digna, sem oportunidade de renda. Os escravagistas do Estado brasileiro, por séculos, cometeram crimes gravíssimos contra a humanidade e jamais indenizaram essas vítimas. Nenhuma política pública foi pensada para acolher essa massa no dia 14 de maio de 1888. Libertos, o resultado dessa negligência criminosa pode ser percebido ainda hoje. Na presidência da Comissão de Direitos Humanos, temos buscado sempre ter como orientação o recorte de raça e cor de pele como forma de enfrentamento à discriminação, à intolerância, às desigualdades, mas mais do que isso, temos feito nosso esforço de trazer agendas positivas para essa casa, para reafirmar o compromisso de que o racismo, que é estrutural e estruturante, ele precisa de medidas estatais para reverter essa situação. Por isso, o Brasil segue hoje com o oitavo país com mais desigualdade no mundo. Atrás de países africanos que sofreram também séculos pelo flagelo da colonização, da dominação europeia, da escravidão. Aqui no Brasil, a pobreza tem cor. Os negros são 75% entre os mais pobres no país, enquanto os brancos são 60% entre os mais ricos. Os descendentes de africanos escravizados também são os que mais morrem por armas de fogo. Em 2017, 80% dos mortos no Brasil eram negros, 17% brancos. No Ceará, 91% dos jovens assassinados são negros. No Rio de Janeiro, 78%. Em São Paulo, 51%. Para chegarmos a essa situação alarmante, é inaceitável e foram necessários séculos de naturalização da escravidão e do racismo. E assumiu-se como natural a ideia de que corpos negros, como na maioria dos espaços públicos, estão na limpeza, no cuidado. Não é naturalizado ainda ter corpos negros em espaço de decisão. Aqui a palavra servir. Se senhor, abaixa a cabeça, não responde, não questiona. No trabalho doméstico, no cuidado dos filhos dos brancos, no trabalho mais pesado, na limpeza urbana, atender os desejos, e eu estou dizendo de todos os desejos de quem é branco, considerando facilmente descartável pelo Estado, pela política também escrita e pensada por pessoas brancas, são descartados ou na prisão, ou nos manicômios, ou pela morte. Quero aqui também registrar, não trouxemos nos dados aqui, a população carcerária no Brasil, a maioria é de jovens negros. E mais do que isso, são jovens negros que geralmente não têm o nome do pai na certidão de nascimento, que estão respondendo por crimes relacionados a patrimônio. Crimes patrimoniais é o espelhamento de uma sociedade em que a concentração das riquezas está na mão de poucos. Então, os nossos jovens negros são condenados por serem pobres. Em Minas Gerais, somos maioria as vítimas de crimes ambientais perpetrados pelas grandes mineradoras. É o povo negro, e aqui eu peço até licença à Ângela Gomes, que também tem muito acúmulo sobre o tema, é o povo negro que conhece e sabe mapear aonde estão as grandes minas, aonde estão as pedras preciosas, aonde que está o minério tão valioso nesse estado. Nós somos escolhidos a dedo na África para
ser trazido, porque a gente conhece. Então, aonde tem mineradora, antes tem-se uma comunidade tradicional. Tendo essas terras invadidas pela própria mineradora, pelo agronegócio, pelos latifundiários, eles também têm sofrido com os conflitos agrários, como a maioria das vítimas das milícias do campo, dos ataques a assentamentos, dos grileiros. Minas Gerais testemunhou recentemente a situação. Corpos negros, ameaçados à bala, foram forçados a se esconderem e deixar suas casas, trabalhadores do campo, em situação tristemente corriqueira por aqui. Também estamos nos grandes centros urbanos, no Brasil inteiro, e não é diferente aqui em Minas, na capital. Nós vemos acontecer bairros ricos, como os de São Paulo, no Morumbi, nos Jardins, na Vila Madalena, que aconteceu em 2015, na periferia de Osasco, 17 jovens foram sufocados por uma ação truculenta, abusada e desnecessária da Polícia Militar ao tentar impedir uma comemoração tipicamente periférica, que é o baile funk. A maioria de cor preta foram executados quando se divertiam. Não tem direito de ser jovem, né? Não tem direito aos espaços públicos. Nós vemos acontecer em Ipanema, no Leblon. Estou falando de nomes que aparecem nas grandes mídias. Porque Ouro Preto, Ribeirão das Neves, Esmeralda, aparece sempre nos jornais que querem derramar sangue. Mas o destaque são essas cidades que aparecem nos grandes jornais. Por isso a gente cita aqui, para a gente refletir como tem sido a atuação, a presença dos estados nesses bairros nobres e como são os bairros da periferia, onde a maioria da população é negra. A maioria desses mortos nem mesmo estava sendo procurado pela polícia. E aqui eu trago a memória de Jacarezinho. Morreram muita gente, já presumida que eles tinham mesmo que morrer. É o que falam nos jornais. Morreram e continuam sendo difamados, vilipendiados. É direito de resguardar a morte, a memória de quem morre. Os nossos mortos não têm direito a ter memória. Morreram, são difamados e existe, e o pior de tudo, as mortes serem naturalizadas. Morreu porque estava associada ao tráfico. Morreu porque estava na linha de frente. Não dá para naturalizar isso. Nós temos um problema de saúde pública para ser tratado. O uso abusivo de drogas precisa de tratamento de saúde, não é de segurança pública. É, não é só um erro, é um desprendimento de recurso público desnecessário. Mas eu quero finalizar, porque vamos ouvir os nossos convidados, as convidadas, e dizer: a escravidão nos legou tudo isso e ainda temos agora que enfrentar a pandemia, que escancarou tantas outras fraquezas, misérias, escândalos, vulnerabilidade. É importante que a gente discuta também esse cenário da Covid-19, porque muitas vezes a gente ouviu que o vírus é democrático. Está morrendo todo mundo, está assim, estamos todos em luto. E é muito difícil estar hoje ocupando um espaço de decisão e não conseguir mudar isso. Não está nas nossas mãos hoje a compra de 11 vacinas que foram negadas pelo presidente da República. Mas o Covid-19 é mais letal para negros e negras. Há uma série de pesquisas já demonstrando isso, e eu quero trazer aqui que negros e negras morreram mais, porque estão nos trabalhos mais precarizados, estão nos trabalhos considerados essenciais. Coincidência, são os profissionais que estão na limpeza, no cuidado, tá na limpeza, tá no atendimento na linha de frente do Covid, é técnica de enfermagem, é motorista de ônibus, é motorista de aplicativo. Esses não pararam de trabalhar.
Para que chegássemos a esses dados, criamos também, com a deputada deputada Leninha, deputada Ana Paula, que acompanha aqui, tem uma lei aprovada no Estado de Minas Gerais, a Lei 23.633, de 2020, onde, entre outras medidas, nós firmamos a diretriz de capacitação dos profissionais de saúde envolvidos no enfrentamento à pandemia de Covid-19 para coleta e registro das informações por raça e cor. Essas medidas, elas visam também garantir maior espelhamento de como o Estado está enfrentando o Covid e tratando o vírus democrático entre os vários segmentos da sociedade e sendo orientados principalmente pela ONU e pelos tratados internacionais que já tinham orientado o Brasil, e a gente formulou a nível nacional a política de saúde integral da população, considerando que a população negra tem uma série de comorbidades, consequências do processo escravagista em que passamos. E apesar de sermos os que mais morrem, seguimos como os menos vacinados. Apesar da vacinação no Brasil ter iniciado com a mulher negra, hoje cerca de duas pessoas brancas a cada uma pessoa negra é vacinada. A desigualdade permanece, considerando a divisão da população brasileira, há menos negros vacinados em relação à quantidade de brasileiros que se declaram negros quando comparada à população branca que foi vacinada. 133 anos da Lei Áurea. Não há. Estamos aqui para demarcar politicamente qual é o papel de quem hoje, pela primeira vez, faz parte da história dessa casa, eu, deputada Leni, deputada Beatriz, ó, deputada Ana Paula, somos as três primeiras mulheres negras a ocupar a Assembleia Legislativa no, numa cadeira como deputada. Porque se a gente passar nos corredores, a gente vai ver muitos negros e negras contribuindo com a manutenção da casa. Mas nós abrimos essa audiência ouvindo aquelas que me antecederam. Me antecederam na luta, na política, na construção de políticas públicas, na fiscalização, mas principalmente na manutenção dos símbolos. Nós vivemos, o que nos mantém de pé são símbolos capazes de traduzir a nossa luta, mas mais do que isso, deixar viva a ancestralidade, que também é o nosso guia, nosso orientador. Por isso, vários símbolos estão aqui hoje no plenário, e o maior deles a gente vai ouvir também da voz dessas pessoas que vão contribuir hoje nessa audiência. Eu começo ouvindo a senhora Cátia Cristina de Sales, Silva Sales, presidenta do PSOL BH, integrante do setorial de negros e negras do PSOL. Nós vamos combinar que nós vamos falar entre 5 a 7 minutos, a gente vai avisando para a gente concluindo, para que a gente também possa garantir a participação de quem está assistindo, quem está contribuindo, e devolver para a mesa, se necessário, houver perguntas. Então, Kátia, é com você. Boa tarde, cumprimento a todos na presença, na pessoa da deputada Andréia de Jesus. Eu vou dividir o meu tempo com um vídeo que voltou a circular essa semana nas redes, principalmente para o Quebrando o Tabu. Aí eu queria ver com a assessoria se já está pronto, é um vídeo de 3 minutos, aí eu concluo a minha fala depois. Tá ok o vídeo, tá ok. Podem passar, por gentileza. Legaliza essa porcaria. Começa a vender lá na farmácia, na Araújo, na farma, na droga, sei lá o quê. Que eu quero ver os grandes empresários se matar igual os nossos estão se matando
por um dinheiro que nem é deles. Porque eles vendem droga, morrem por causa da droga, são presos por causa da droga, mas nenhuma de nós tem o dinheiro da droga para pagar um advogado para ele. Legaliza. Vai fumar quem quiser fumar, porque ninguém é obrigado a fazer nada, porque é proibido, já está todo mundo fumando. Esse é um ponto. Outro ponto que é muito questionado é o nenhuma vaga mais. Dona Tereza, que loucura é essa? O presídio está lotado, tem que construir mais presídio, esparramar essas cadeias. Meu marido está dormindo no chão, tem um ano, meu filho tem 2 anos que está preso, dormindo na beirada do boi. Quando cria uma vaga, cria 10 pessoas para ocupar aquela vaga. Sabe essa vaga que a gente quer que ela seja criada para um familiar nosso que está preso hoje? Ela vai servir para a nossa geração futura. O dinheiro de criar vaga de cadeia, ele tem que ser gasto na primeira infância. Ele tem que ser criado creche para quando a gente for trabalhar, o nosso filho não precisar ficar jogado por aí, nem a gente precisar tirar do bolso para pagar uma pessoa e não poder comprar um tênis para ele. Aí ele vê o cara do tráfico com um tênis legal, um tênis da moda, um tênis da hora. Ah, vou vender uma droguinha ali, que eu vou comprar um tênis, aí vou comprar um rádio, aí vou comprar uma calça jeans, aí vou comprar um celular, aí vou parar no cárcere. Por isso que é nenhuma vaga mais. Nós não queremos que cria vaga em cadeia. A gente tem que lutar por isso. A gente tem que lutar por escola, por profissionalização dos nossos familiares. É isso que a gente precisa lutar. Vocês precisam. Todas vocês, eu tenho certeza, de ter acesso à internet. Todos esses direitos que nós estamos reivindicando está lá na lei da execução penal. Vocês precisam começar a ler a lei da execução penal para quando alguém dizer qualquer coisa para vocês que não está de acordo com a lei, você responder dentro da lei. O regulamento prisional também é público na internet. Comecem a ler o regulamento prisional. Vocês precisam começar quando vocês tiverem a certeza de que aconteceu uma violação com o seu preso, vocês procurar o Ministério Público, fazer a denúncia no Ministério Público e já na denúncia pedir a garantia de vida do seu apenado. Porque aí acabou, ninguém vai encostar a mão nele mais. Perder o medo. Começar a procurar, começar a denunciar, começar a não deixar, começar a contar o que acontece dentro do sistema prisional. Porque ninguém faz um filho para se tornar criminoso. No caminho da vida, ele pega um atalho e para no cárcere. E essa responsabilidade, ela não pode ser nossa. Metade dessa responsabilidade, ela é do Estado, que não nos dá condições de criar melhor os nossos filhos, que protege mesmo tudo de riquinho. Porque o pau que dá em Chico não dá em Francisco. E esse pau precisa começar a bater do lado de lá. Vamos reivindicar os nossos direitos com sabedoria e com determinação. Microfone. Ok, agora abriu. Então, a dona Tereza, em 3 minutos, ela teve a capacidade, assim, de sintetizar várias demandas, né? Nossa, do nosso povo, da nossa juventude. E aí, quando o tema, né, dessa audiência é a permanência da escravidão negra no Brasil, a gente percebe que a escravidão, ela continua para nós, né? Os nossos continuam traçando um caminho guiado, que faz parte de uma política de Estado, né? E que a gente não consegue, em que pese a nossa participação, mesmo que mínima, nos espaços de decisão, romper com essa lógica, né? Essa lógica de que os corpos negros, eles são descartáveis. E acho que um debate que a gente não pode deixar de fazer, que a dona Tereza, que é aqui de Minas Gerais e que hoje, desde ontem, está bombando no Brasil todo, é essa lógica de que a cadeia é o único caminho para a nossa juventude negra, né? E sendo o único caminho para essa juventude, porque é merecido, por trás tem uma engrenagem de guerras, drogas que a gente precisa denunciar. E como dona Tereza diz, né, é uma porcaria mesmo, né? Ninguém é obrigado a fumar, as pessoas têm que ter o direito de decidir o que usarem ou não. Tem tantas outras drogas aí que são legalizadas e que estão nas prateleiras dos supermercados, né, com facilidade para toda a população, e que não causa essa perseguição aos corpos negros.
Então, essa falácia das guerras drogas, ela precisa ser combatida, porque é uma forma do Estado aplicar aquilo que nós, enquanto movimento negro, acumulamos como necropolítica, que é uma política voltada para a exterminação dos nossos corpos. Então, nesses 133 anos de abolição, o projeto de branqueamento, da população brasileira, ele falhou. Nós somos hoje maioria da população, né? E somos aqueles que, por sermos maioria e carrega esse componente racial da discriminação muito forte como signo da nossa existência, estamos à margem da sociedade. E aí é interessante, porque eu tenho uma base marxista, né? Eu sou trotskista por formação política, e a gente sempre discute as desigualdades sociais na perspectiva de luta de classes. E aqui no Brasil, o nosso corpo negro, ele sequer foi, aceito para fazer parte dessa luta de classes, né? A gente não foi considerado trabalhador quando, da assinatura da Lei Áurea. Então, o governo da época preferiu ter uma política, de trazer trabalhadores brancos, europeus, né? Os italianos, alemães, holandeses, né, para remunerar que aonde a gente estava trabalhando de graça, né, por mais de 300 anos, do que empregar os próprios negros que aqui já estavam e que a partir da Lei Áurea, como Andréia leu na sua introdução, não teve nenhum direcionamento, não teve nenhuma reparação, não teve nenhuma acolhida por parte do Estado, simplesmente foi largado à própria sorte. Então, a gente, nesse perfil de desigualdade social e econômica que a gente tem no Brasil hoje, é reflexo dessa lei que foi assinada, mas apenas como um ato simbólico, né? Porque na prática a gente continua preso, à tentativa da sociedade de nos exterminar. E aí eu invoco Dona Teresa, ela tem uma fala. Que dialoga muito com a juventude, né? Aonde ela passa, ela tenta, trazer para a juventude, olha, esse não é o caminho que nós, mães pretas, queremos para os nossos filhos, mas é o único caminho que o Estado nos dá. E a gente precisa denunciar isso e a gente precisa reivindicar, como diz Dona Teresa, que o Estado, de fato, invista em políticas públicas que possam nos dar outras perspectivas, né, de vida, de sobrevivência, primeira infância, creche, né, serviços públicos, empregos decentes para as mães trabalhadoras, que garantam, né, que as nossas crianças sejam acolhidas e tenham uma perspectiva de futuro. Nós sabemos, né, que essa perspectiva ela tem que passar por uma distribuição de renda que o Brasil ainda não está disposto a encarar, mas que a gente vai ter que arrancar aí na marra. E ver como que a gente consegue, por dentro dessa democracia construída, que os corpos negros sequer foram considerados, avançar nessas conquistas. E aí, para finalizar, que acho que meu tempo já deu, é interessante como ela faz um apelo, né, para os familiares ali, amigos de, pessoas em situação de privação de liberdade, conhecerem a lei de execução penal, esses familiares têm mais conhecimento da lei de execução penal do que do Estatuto da Igualdade Racial, por exemplo, que completou 10 anos o ano passado. Então, a gente está falando de mais de 133 anos de abolição e um instrumento que vem equiparar, né, os nossos direitos enquanto cidadãos brasileiros, tem 10 anos de existência e também não é de conhecimento, né, da maioria da população. Então, acho que a gente precisa avançar. Esse espaço é um espaço que ajuda a gente denunciar as falhas do sistema e buscar construir conjuntamente saídas para que a população negra possa ter, de fato, a plenitude da sua liberdade aí e gozar, porque o que a gente quer é ter direito à vida como todo mundo. E aí, saudação às minhas camaradas, as mais velhas que estão aqui. E vamos junto, porque essa juventude tem muita garra. E amanhã, dia 13, tem ato nacional chamado pela Coalizão Negra por Direitos para denunciar essa farsa, né, do 13 de maio e, ao mesmo tempo, denunciar o que aconteceu em Jacarezinho. Então, todos convidados,
Em Belo Horizonte vai ser na Praça Afonso Arinos, às 17 horas, e tem outras cidades do estado que também estão se organizando. É isso por enquanto, Andréia, obrigada aí pela oportunidade. Obrigada, Kátia, minha presidenta. Agora eu vou só ler, que tem alguns convidados que foram chegando, está agora compondo aqui a sala, mas também está com a gente na sala. A senhora Rosa Maria Santos, que é referência técnica da Coordenação de Saúde Indígena e Política de Equidade da Secretaria de Saúde do Estado de Minas Gerais, representando a senhora Luísa Azeredo Silveira, coordenadora de Saúde Indígena e Políticas de Promoção de Igualdade Racial da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais. A senhora Daniela Souza Lima Campos, diretora de Promoção da Saúde da Secretaria de Estado de Saúde, representando também a senhora Luísa Azeredo Silveira, que é a coordenadora de Saúde Indígena e Políticas de Promoção de Equidade da Secretaria de Saúde do Estado de Minas Gerais. Também está com a gente a senhora Nair Fátima Santana Silva, ela secretária da Guarda de Moçambique, de Nossa Senhora do Rosário e de Congo, da comunidade quilombola de Marinhos e Sapé, que ficam em Brumadinho. E o senhor Joel Luiz Costa é advogado e coordenador executivo do Instituto de Defesa da População Negra e Núcleo Independente Comunitário de Aprendizado, NICA. Ele é lá de Jacarezinho. E a senhora Moara Correia Saboia, vereadora da Câmara Municipal de Contagem. Para seguir aqui a nossa audiência, eu vou pedir licença, o senhor Joel pediu para antecipar a fala, e eu acredito que ele também vai dialogar muito com o que a dona Tereza veio na voz da Kátia, da senhora Kátia. E agora eu chamo o senhor Joel Luiz Costas, que é advogado, coordenador executivo do Instituto de Defesa da População Negra e Núcleo Independente e Comunitário de Aprendizado, NICA. É com o senhor, Joel. Isso, 7 minutos. Boa tarde a todos. Se a senhora puder me confirmar que me ouve bem. Estamos ouvindo. Agradeço. A sua imagem. Protocolo. Se é o seu problema da imagem aqui? Está ruim? Ah, tá. Não, estamos te ouvindo bem. É a imagem que está caindo. Segundo a orientação da assessoria da casa, talvez seja a internet. Sua internet está oscilando. A minha internet? Nós vamos te ouvir, mas não estamos te vendo. Enquanto o senhor verifica a internet, talvez a gente dá seguimento aqui, né? Vamos ouvir agora a senhora Macota Célia Gonçalves Souza, Macota Celinha, coordenadora geral do Centro Nacional de Africanidades e Resistência Afro-Brasileira, enquanto a gente aguarda o retorno do advogado Joel. Tem botãozinho automático? Boa tarde a todas e todos. Mais uma vez, gostaria de agradecer, né, o convite de participar de uma audiência da Comissão de Direitos Humanos. Gostaria de cumprimentar a todas e todos na presença aqui do meu ladinho, de minha deputada Andréa de Jesus. Um ano sem vê-la, né, te confesso que sentindo faltas. É um prazer estar aqui na Comissão de Direitos Humanos para empenhar nesse debate tão importante, né, que é discutir a inacabada abolição da escravatura no nosso país. Eu sou a Macota Celinha Gonçalves, eu sou a coordenadora-geral do CENARAB, o Centro Nacional de Africanidade e Resistência Afro-Brasileira.
confesso que eu fico feliz de vir aqui, mas ao mesmo tempo de participar de um debate como esse, mas ao mesmo tempo eu fico com um sentimento, não sei se, sabe, de dualidade. Por que que ainda, em pleno século XXI, nós precisamos discutir os nossos direitos? É uma sensação meio... Eu estou feliz de estar aqui, mas, ao mesmo tempo, eu acho injusto que, em pleno século XXI, nós precisemos discutir quais são os nossos direitos enquanto cidadãs e cidadãos brasileiros. Né? São 133 anos da abolição inacabada. Né? Então, essa é uma realidade que nós vivenciamos muito. Eu sou uma macota, eu sou uma mulher de axé, sou mãe de um jovem rastafari, né? E hoje, aos 57 anos, eu ainda me dedico a buscar os nossos direitos, a nossa vida. Né? Eu queria poder escrever poesia, viu, Andréa? Eu queria poder ter tempo para ler poemas, escrever romances, ver o povo negro, os nossos intelectuais, ocupados em fazer essas coisas prazerosas. Mas não, nós ainda precisamos dedicar as nossas vidas a falar que nós temos direitos, como todo e qualquer outro cidadão. E aí, em crise pandêmica, em crise sanitária, pior ainda, né? É o que a Andréia disse, estamos nas pontas com os trabalhos mais precários, o alto índice de miséria, de pobreza, né? Está em nossas comunidades. Isso tudo por causa de uma coisa simples chamada banalização, prepotência, né? Coisas que até hoje a gente vê todos os dias, diuturnamente, em nossas práticas. Isso, quando eu vou falar do meu direito à minha prática religiosa, é muito pior, né? Porque a prepotência dos que se julgam no céu é muito maior do que qualquer outra coisa, né? Então, essa é uma questão. As pessoas não conseguem entender por que que eu, Macota Celinha, gosto tanto do som do atabaque. Porque ele me faz feliz. Né? Porque ele me completa, ele me deixa mais feliz. Sim, eu gosto desse som. Né? Eu adoro ouvir o som dos atabaques, eles me interligam, eles me fazem mais presente na minha ancestralidade. Mas eu também vim aqui para falar um pouco da política, né? Falar um pouco o que é que esses 133 anos também significam para nós. Né? A história nos traz dados suficientes sobre a forma como as negras e os negros foram e são tratados neste país e nas Américas. Fomos coisificados enquanto negras e negros, mulheres, as mulheres em particular sofreram, né, esse processo de forma mais violenta, né, na palavra real do significado dessa dominação. Não tivemos direito ao nosso próprio corpo, não tivemos direito à nossa família, não tivemos direito ao nosso amor. Né? Éramos tratadas por longos períodos da história como objeto, constante de abuso sexual, de abuso social dos senhores e senhoras de engenho. Né? Esta violência perpetrada contra nós, mulheres negras, é ainda recorrente na atualidade, através da violência doméstica, social e econômica. Isso é fácil de ver, basta nós vermos os dados estatísticos onde nós, mulheres negras, figuramos como as maiores vítimas do feminicídio. Enquanto isso, nós ouvimos as autoridades do nosso país dizer que a violência contra a mulher é resultante do poder que hoje nós exercemos,
né? É na sociedade, porque isso amedronta e intimida o macho alfa. É isso que nós ouvimos de nossas autoridades, né? Uma forma de escamotear o debate da violência contra as mulheres. E essa ameaça que algumas autoridades dizem é que perpetuam nos homens esse nosso direito à nossa vida plena, né? Então, nós precisamos estar atentos a isso, né? Nós, mulheres negras, que estamos hoje na frente de nossas famílias, em sua maioria, exigimos esse respeito ao nosso gênero, à nossa condição, à valorização de nossa cidadania. E para nós, negras e negros, nós vivemos há séculos uma história de negação da nossa dignidade, da nossa importância política, social, né? Os poderosos de nosso país não honram a ideia de ser essa terra uma pátria mãe gentil. Isso é história para boi dormir, né? Porque quando fala de uma pátria mãe gentil, uma mãe que é uma mãe cuida dos seus, né? Cuida dos seus filhos. É o meu tempo? É? Misericórdia. Então, vou correr aqui, tá, André? Mas, na verdade, o nosso país é um país jovem, né? O Brasil é um país jovem, mas traz marcas profundas do racismo, do preconceito, da prepotência e da negação da nossa humanidade. E aí, como o meu tempo está acabado, eu queria trazer para vocês a questão de que hoje nós vivemos uma grave crise sanitária em nosso país, onde eu temo pelo meu filho, pelo filho da outra, pelas filhas e filhos de meus amigos e também das pessoas que eu não conheço. São mais de 400 mil amor ou amora de alguém. Não é um mero número estatístico. Não é um mero número. É o amor ou amora de alguém assassinado por uma política necro do Estado brasileiro. Morrendo de uma doença que já existe vacina. O mais grave é ver as pessoas morrerem em consequência de uma doença da qual elas não precisariam mais morrer. Em função de quê? Da ausência do Estado na defesa da vida dessas pessoas. E nós precisamos trazer isso. Nós precisamos trazer à tona o debate de que esse medo que nós hoje vivemos é o medo provocado pela total ausência do Estado. Nós temos um Estado que impõe a nós uma necropolítica, a política da morte de seus cidadãos. Né? Eu fico muito... Eu preciso falar isso para todos os brasileiros e brasileiras. Independente da fé que as pessoas professam, independente do nível social... O vírus é democrático? É sim. O vírus da Covid é democrático. O Estado brasileiro não é democrático. E aí não adianta o vírus ser democrático. Porque nós vamos continuar morrendo pela ausência da democracia do Estado, de nos reconhecer cidadãs e cidadãos. E aí somos nós, negras e negros. Porque a elite, nós vimos recentemente a compra de vacinas pelos empresários. Eles vão dar um jeito, vão furar a fila, vão entrar nesses jogos. Nós não. Nós vamos continuar batendo na porta do SUS, porque o SUS salva vidas. Eles não. Então, nós precisamos ter essa ideia de que nós, negras e negros, somos hoje a ponta afiada do que significa essa ausência de política. Na verdade, O coronavírus, essa grave crise sanitária, ela escancara o racismo institucional de nosso país. Ele escancara, porque se o vírus é democrático, o Estado nunca foi e nunca será, se não nos reconhecer. Mas eu queria aqui deixar uma palavra de esperança também, Andréa. Né? Eu sempre gosto muito de Paulo Freire e o verbo esperançar. Né? E nós, negras e negros, nós ressignificamos a África em total situação de adversidade.
Não é agora que nos farão deixar de lado a nossa fé e força ancestral. Nós vamos continuar firmes na luta e na defesa intransigente de nossas vidas, porque vidas negras importam. Elas podem não importar para o racista, mas eles têm que nos temer, não nós temermos os racistas. E eu acho que essa luta, essa garra, essa mobilização, igual eu vi aqui agora colocar, a atividade do 13 de maio que a coalizão está trazendo, que a convergência negra está trazendo, em todo o país, os negros e as negras estão gritando, nossas vidas importam. Nós não podemos coadunar com um Estado fascista, racista, que chega e elimina as vidas dos nossos jovens. A cada 23 minutos, um é morto. Portanto, esse 13 de maio nada mais é do que um dia de denúncia do racismo brasileiro. Eu não quero discutir aqui a abolição da escravatura, porque ela foi inacabada. Eu quero aqui discutir que nós vamos construir a nossa liberdade. Um beijo, um abraço. E último recado, nesta hora, ficar em cima do muro não resolve. Ficar em cima do muro significa manchar suas mãos no sangue das pessoas negras que morrem todos os dias neste país. O que mais me incomoda é o silêncio dos bons. O que mais me incomoda é imaginar que ninguém solta a mão de ninguém, mas se a mão for preta e macumbeira, ela pode sim escorregar. Que esse 13 de maio seja o dia de nós entendermos isso. De nós entendermos que eu sou companheira de Andréia, não apenas por estar aqui na contemporaneidade, mas porque a nossa história ela é ancestral. Nós viemos, foi acorrentados no porão de um navio. Não foi pegando numa mão. E é isso que faz com que o povo negro resista sempre. O couro é curtido no dendê. É isso. Salve, salve as Iabá, salve Macota. Sua bênção, né? Vamos seguir. O senhor Joel, eu pergunto se o senhor está em condições agora de a gente seguir? Acho que vai funcionar. Eu estou. Tá? Então, vamos agora abrir a palavra para o senhor Joel Luiz Costas, advogado e coordenador executivo do Instituto de Defesa da População Negra e o Núcleo Independente e Comunitário de Aprendizado no Rio de Janeiro. Boa tarde a todos e todas. É poder contribuir em algum nível com o presente evento, sobre as pessoas que falaram antes de mim, sobretudo quem vai ver depois, né, visto que o protesto no início, infelizmente não pude ficar para continuar ou falar com esses profissionais, e pós acontecido no dia 6 de maio. Vocês podem imaginar a confusão do nosso dia a dia aqui. Mas, ao mesmo tempo, que é necessário ocupação de espaços e aprofundar esse debate, que é um debate muito caro para mim, e, ao mesmo tempo, que é uma responsabilidade muito grande falar de Tereza. Né? É, não só uma responsabilidade, como até mesmo uma dificuldade, que a dona Tereza consegue sintetizar em 3 minutos e meio, praticamente tudo que a gente pensa, discuta e debate com todo o nosso academicismo. É, realmente não consigo pensar numa aula melhor do que a dona Tereza dá e do que ela deu nesse vídeo, sobretudo, que é um vídeo primoroso, que deveria ser a aula magna de toda a aula de direito penal e toda a aula da história brasileira. E quando a gente fala da história brasileira, a gente falar que o Estado brasileiro vale-se historicamente de mecanismos legais para controle de corpos pretos. Né? O que outrora foi a lei da vadiagem, criação do samba, criação da capoeira, das religiões de matriz africana, hoje, na figura da lei de drogas, servem a esse mesmo
objetivo de maneira implícita, né? Então, obviamente, o maior e principal mecanismo histórico e mecanismo legal utilizado historicamente pelo Estado brasileiro para controlar corpos negros foi a escravidão. A escravidão é o episódio histórico mais longevo que esse país já vivenciou com seus praticamente 388 anos de vigência. E um procedimento brutal, criminoso, vergonhoso, mas que não ocorreu ao largo do Estado. Né? A escravidão ela foi constituída e executada com o Estado, a partir do Estado e pela existência do Estado. A gente sabe que a continuação desses processos de controle de corpo preto só são possíveis porque o Estado, e aí o Estado, né, ocupado por alguma fração específica da população, em sua maioria homens brancos, de classe média, média alta e héteros, é esse Estado que vou tirar o ouvido para ver se o meu áudio melhora. Isso, Joel. O senhor podia também trazer para a gente um pouco do relato, do acompanhamento que o senhor tem feito às famílias em Jacarezinho, que eu acho que boa parte das pessoas que estão aqui também estão aguardando isso. Ouvir do senhor como que está esse acompanhamento, como estão as famílias hoje. Nós fizemos todo demos toda a visibilidade, né, possível e necessária após a chacina e fizemos todo o acompanhamento no pós, ao longo do dia, no dia seguinte, IML e acolhimento das vítimas que chegaram e das famílias que chegaram até a gente. Tem, né, suas peculiaridades, então você tem famílias que foram atingidas diretamente pela ação da polícia, com a perda de um familiar morto em confronto ou morto executado, e teve as vítimas atingidas, digamos, com todas as aspas possíveis, indiretamente, que é que teve esse confronto, essa morte ou essa execução ocorrendo dentro da sua residência. E essas vítimas também estão sendo assistidas, tanto numa perspectiva de saúde mental, né, que conseguimos encaminhar para o NAPAV, que é um núcleo que trabalha a saúde mental de pessoas vítimas de violência do Estado aqui no Rio de Janeiro, como também jurídica e material. Então, a gente está acompanhando, instruindo, verificando o risco da exposição ou a necessidade da exposição para cada família que possa ser trabalhado individualmente a partir das peculiaridades do que ela vivenciou. No mais, a informação, questões jurídicas e de trâmites internos de articulação que a gente tem que, né, esperar o desenvolver dos atos para dar visibilidade sobre o risco de colocar uma dessas famílias em situação de vulnerabilidade. Mas tanto o Instituto de Defesa da População Negra quanto em parceria ao lado e junto da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro e da OAB do Rio, sobretudo na figura da sua Comissão de Direitos Humanos, tem feito esse trabalho, né, triplo, né, para fazer esse acompanhamento das famílias, lembrando que atualmente temos um número de 29 pessoas mortas nessas aproximadamente 6, 7 horas de operação policial acontecida no 6 de maio. Enfim, a gente já visibilizou e já fez o que foi dito, o que era necessário ser falado, foi falado. Agora as articulações e construções de encaminhamento e resolução do conflito são questões institucionais e também que devem um mínimo de sensibilidade para que possamos fazer sem revitimizar e novamente violentar essas famílias atingidas. E por fim, acho que, né, tentando construir o tema, é que realmente a gente tem uma política de encarceramento, uma política de letalidade policial que faz parte do projeto desse país, né? Um projeto embranquecedor, um projeto higienista, um projeto excludente,
Então, tudo que está sendo debatido aqui, que já foi falado pela primeira companheira, foi falado na fala anterior à minha, é basicamente o que a gente pensa, o que a gente fala e o que a gente propaga, no sentido de que essa é a atuação regular do Estado brasileiro. E aí, pegando um gancho com a última fala, um Estado que não é democrático, um Estado que não é democrático em alguns territórios específicos. Não há democracia na favela, não há democracia nas periferias. Isso está nítido para a gente com a população periférica, favelada e negra. A gente acredita e desejamos que, a partir do exemplo crasso da chacina ocorrida na favela do Jacarezinho, de como a polícia se sentiu confortável para toda essa violência, que isso possa ficar nítido também a todos e todas que não habitam e vivenciam a realidade de uma favela, de uma periferia. Que elas possam entender que o Estado de exceção ele não é antagônico ao Estado democrático de direito. O Estado democrático de direito compõe e produz o seu próprio Estado de exceção permanente para que alguns possam usufruir da plenitude da democracia. Então, para que haja democracia para alguns, tem que haver Estado de exceção para outros. E esses outros somos nós. Mas, como muito bem diz a coalizão, e como muito foi construído pelo movimento negro unificado, historicamente nesse país, que nossos passos vêm de longe, enquanto houver racismo, não há democracia. Então, que se não há direito para a gente, que não haja paz para eles. Agradeço o convite e valorizo demais o evento necessário e todo o meu reconhecimento, apoio e parabenização pelo evento realizado hoje a todos e todas. Obrigada, Joel. Obrigada, doutor Joel, né, advogado. É muito importante saber que nós temos também os nossos ocupando esse lugar de utilizar do direito para garantir que o mínimo chegue para o nosso povo. Né? Que nós estamos falando que, depois da chacina, do massacre em Jacarezinho, as organizações de sociedade civil é que estão dando suporte para as famílias. Isso, sim, é uma abolição incompleta. Quando, no Estado Democrático de Direito, as leis não são aplicadas de forma igualitária e não consegue tratar seres humanos com a mesma dignidade que outras mortes essa semana conseguiram alcançar. Né? Sensibilizar as pessoas que cada jovem que tombou no Jacarezinho significa uma família inteira fragilizada, uma comunidade inteira em luto. Coisas que poderiam ter sido evitadas se o Estado tivesse compromisso com a Lei Áurea, a lei de um artigo só. Né? Agora, eu convido aqui para a gente ouvir a senhora Nair de Fátima Santana Silva. Ela é capitã da Guarda de Moçambique, de São Benedito, do Quilombo Marinho e Sapé, e presidente da Associação de Amigos e Moradores do Quilombo de Marinhos, em Brumadinho. Senhora Nair, a senhora tem 7 minutos, pode ficar à vontade. O áudio, né? Está com dificuldade de abrir o áudio? Enquanto a senhora Nair está abrindo o microfone ali, eu também quero registrar que eu, a deputada Leninha, nós formulamos uma moção de apoio que será encaminhada para os familiares dos jovens assassinados pelo Estado lá em Jacarezinho. Então, essa moção será aprovada nessa comissão e será encaminhada às famílias. Senhora Nair, vamos lá? Só quer testar isso, o microfone. É o quilombo, né, gente? A gente sabe o desafio da internet, da inclusão digital, que não é realidade para todos nós. Isso também contribui para o isolamento, o apartheid social. Então, um desafio aí para quem está hoje nas comunidades quilombolas também acessar a internet. Com isso, eu vou aguardar a senhora Nair e organizando
a internet, e eu vou chamar a próxima pessoa. É a senhora Ângela Gomes, ela é do Movimento Negro Unificado. Espera aqui, vou voltar aqui. Ângela Gomes, isso, coordenadora nacional do Movimento Negro Unificado. Ângela, o microfone é seu, 7 minutos. Boa tarde a todos e a todas. Estão me ouvindo bem? Sim, É estamos uma ouvindo. honra, tá? Nair, é uma honra te ver e a comunidade de Marins eu a tenho no coração, esse território de resistência aí no meio desse minério de ferro, esse conjunto de 13 comunidades quilombolas, porque ser quilombola é ter sobrevivido a massacre da escravidão. Então, hoje eu acho que é mais um dia de luto, né? Desde quinta-feira nós estamos de luto, mas seguiremos resistindo, né? É de luto porque a massacre de Jacarezinho chegou a 28 mortos. Acabo de ler aqui. E desses 28 mortos, 13 não eram nem investigados pela polícia, ou seja, morreram sem pena alguma. A pena de morte, que foi a prática comum de fazer negros e negras que saíram do continente africano trabalhar numa constante ameaça e tortura, ela permanece, né? A faixa deles, máxima, foi de 41 anos, e de 18 a 41. Se eu tirar uma média, vai dar 30 e poucos. No período da escravidão, os negros não passavam, a média de idade era de 35 anos. Então, eu, enquanto coordenadora de formação política do MNU, eu tenho que falar que essa data do 3 de maio nós não temos o que celebrar. É uma data que nós transformamos em Dia Nacional de Denúncia contra o Racismo. Isso é tão grave porque denunciar o racismo no Brasil é denunciar os campos de concentração do Brasil de 300 anos que não são sensibilizados pelos brasileiros. Eu falo de campos de concentração porque na Segunda Guerra Mundial, os campos de concentração eles foram de 1939 a 45. Todo mundo viu filmes. Todo mundo fica muito sensibilizado com a morte dos brancos. E foram cruelmente torturados os judeus. E os negros continuam cruelmente torturados. Então, eu acho que o racismo é essa grande pena de morte que é autorizada por essa comunidade branca, eurodescendente, ou colonial, neocolonial, e da qual nós temos que enfrentar dia a dia. Então, o que a gente transformou nesses anos todos é que é preciso ter um Dia Nacional de Denúncia contra o Racismo, para brasileiros que ainda acham que o racismo não existe. Não é natural que a nossa história, que a humanidade começou na África, e que essa história não esteja nos livros didáticos. Não é natural que a cada 26 minutos um jovem negro morra e ninguém faça nada. Não é natural que esses jovens, 28 mortos, ocorram uma chacina em pleno século XXI, e que as pessoas ainda naturalizem, procurando uma sentença para eles. Então, não é natural que nas áreas de risco, os casos em que a gente tem de riscos mais graves, ameaça à vida, com inundações constantes, são as áreas dos negros. Negros e pobres nesse país tiveram, não tem nenhuma abolição. Quando a gente pensa no Covid, a gente está falando de um desastre, um grande desastre biológico. É um desastre socioambiental, é um desastre biológico. Por quê? Se a gente tem quase 30 anos autorizado a agronomia moderna a usar agrotóxicos, venenos na nossa comida, nosso sistema imunológico está alterado. Por quem? Por agências que são a indústria farmacêutica. Que coisa! A indústria farmacêutica, o remédio está ligado ao veneno, né? O veneno dos agrotóxicos, depois é da mesma indústria farmacêutica
que produz os remédios e que está ligada à indústria de armas. O que é isso? Claro que a gente tem que gritar, parem de nos matar e parem de planejar nossas mortes. A gente quer governos que, na sua ideologia, prometeram de nos representar vivos. Nós não elegemos defuntos, né? A gente elege representantes vivos e que, portanto, queiram a nossa vida. Então, hoje, esse Dia Nacional de Denúncia contra o Racismo é para denunciar o racismo em todas as suas formas. É para denunciar essa ausência do direito básico à vida de quem cuida dos brasileiros. Os brasileiros são cuidados por quem são condenados à morte. São cuidados nesses quintais que têm a diversidade de plantas medicinais, com chás que vêm da matriz africana, né? Eles são tratados com os banhos, que também são saberes ancestrais trazidos nos navios. Todos foram curados pelas mãos negras. E por que querem nos matar? Quem mata quem te cura? Os médicos ancestrais, as médicas ancestrais estão vivas. E elas estão a 80% dos brasileiros, 80% de todo o sistema de cura do Brasil é um sistema de cura fitoterápico ancestral dos povos tradicionais. Mas eu tenho outra coisa mais grave. Então, além desse território da morte, o Dia Nacional de Denúncia contra o Racismo vem falar que há exigências básicas. Esse país nos deve. O que a gente quer hoje é reparação. E a reparação, eu entendo que no momento de Covid, a prioridade é a vacinação negra, sim, porque os negros não têm condição de ficar em casa. Eles são pedreiros, então não podem ter resguardo quando a gente decreta que o município está proibido a circulação para reduzir o avanço do vírus. Elas são empregadas domésticas que estão em contato, são faxineiras, que estão todos os dias saindo de casa. Às vezes tem dinheiro para máscara, às vezes não tem. Né? Então, a gente está falando que a exposição ao risco ao Covid é maior entre a comunidade negra. Ela se alimenta pior, ela está com uma vulnerabilidade de contato constante. Então, quando a gente fala, parem de nos matar, parem de planejar nossas mortes, assuma uma política de vida. É isso que o Movimento Negro Unificado vem falando nos seus 43 anos. Nós trouxemos para este país estratégias de garantir a vida. E estamos sendo vítimas de massacres históricas, vergonhosas. O Brasil é reconhecido internacionalmente por uma série de manifestações da cultura negra. Entre elas, essa medicina integrada, que recolonizaram com o nome de rei. Pois bem, agora, nesses momentos, nós precisamos reintegrar saberes ancestrais, mas precisamos denunciar. Não adianta a gente continuar autorizando que massacres como a do Jacarezinho são massacres de segurança. Isso não é política de segurança, isso é política de ameaça. A bala tem chegado primeiro ao corpo negro, mas o Covid chega a todos. Mas o tratamento de cada um é diferenciado. Não promovam na mídia esse estímulo a matarem mais negros, chamando de bandidos. Porque se a história abre realmente o livro da verdade, quem matou e assassinou por 300 anos, os meus ancestrais, estão soltos. São descendentes deles. Estão dentro do grande congresso, são os grandes fazendeiros, são os donos de empreendimentos imobiliários desse município que coloca em risco as pessoas que moram próximo dos cursos d'água. Então, é hora da gente falar. É preciso garantir o direito à vida dos pobres, é garantir o território dos pobres e garantir o direito da população que, de forma mais diversa, tem tratado a vida, tem tratado essa comunidade que pode ser chamada de eurodescendente ou do que for. Mas a gente está falando que, num Estado de Direito, a gente precisa, esse país precisa reparar. É preciso investigar quem são esses que assassinaram 28 pessoas sem sentença. É preciso investigar os da agora
e os de antes. O George Floyd foi reproduzido aqui em 28 e eu não sei quantas vezes. Que vergonha é essa da política de segurança desse país? Que vergonha! Não merecem salários. Quem dispara nas pessoas sem sentença, sem penalidade, não é política de segurança. Não é. Pago por nós para quê? Para nos assassinar? Não. Nós estamos falando de política pública, que bem provável esses jovens pagam a cada vez que compram um ar, qualquer sapato, bala, comida. Portanto, há uma reversão. O racismo é uma insegurança pública que atinge preferencialmente o corpo negro. Mas é hora de parar. É hora de parar. Porque o sustentáculo dessa sociedade brasileira é um sustentáculo assentado nas matrizes africanas, sejam elas de qual religião for. Então, parem, mais ou menos, se o arroz é africano, feijão é africano, eu sempre falo, para de cuspir no prato que comeu. Esse cuspe é o cuspe do racismo, mas, ao mesmo tempo, é bom saber que nem todos que estão nessa sociedade acreditam que a melhor forma de dar segurança para a população é disparando em inocentes. A segurança é garantida quando a gente consegue gerar para uma sociedade um quadro em que a vida dela pode seguir livremente pelas ruas, ele pode ir ao trabalho e voltar inteiro. Isso é que é política de segurança. É uma política de tranquilidade. O racismo é uma grande ameaça a todos. Está atingindo os negros. Mas a gente só pode falar se a gente tem um país diverso, que é antirracista, se a gente dá segurança racial a esse contingente maior que descende dos que foram escravizados e que a gente comece a criar uma política de reparação. Agora, não é só a indenização dos familiares, mas é a construção de reparação de uma política de inclusão de saúde, de educação, e, principalmente, uma política que entenda que os territórios possíveis de sobreviver ao Covid não estão só nessa essa ideia de que a gente só tem alguns grupos de risco. É ser negro é um grupo de risco nesse Covid, porque o racismo ausentou das políticas básicas, que é a política de estar vivo. A bala foi mais rápida que o Covid. Parem de nos matar, esse é o lema do movimento negro, nós devemos nos levantar, porque quem luta pela vida e pela saúde, entende que precisamos de todos e todas, tá? Muito obrigada, Andréia, essa iniciativa sua é histórica, porque a gente, nesse Dia Nacional de Denúncia contra o Racismo, tem que entender, o racismo, seja ele ambiental, seja racismo estrutural, ele ameaça a humanidade, e no Brasil, a evidência da falta de dignidade das políticas públicas desse governo conservador, né, eleito a nível federal, que é o governo Bolsonaro. E por ele, agora a gente fala que é preciso, o mais breve possível, dizer fora Bolsonaro e fora racismo dessa sociedade ameaçadora. Queremos uma política de segurança realmente. Obrigada, Ângela, pela contribuição. Quero registrar aqui que nós trouxemos bastante alecrim para essa sala hoje, inclusive lembrando dos seus ensinamentos, os ensinamentos das nossas ancestrais, porque o alecrim acalma, nós precisamos ter um ar melhor aqui na casa, embora as minhas colaboradoras aqui da casa sempre mantenham o lugar limpo e possível de respirar, e a gente contribuiu trazendo esse ensinamento das ancestrais, que é o alecrim para a nossa audiência também. Agora nós vamos ouvir... eu não sei se a senhora Nair consegue agora ligar o áudio. A senhora quer testar? Oi. Ah, que ótimo! A senhora Nair... Ela fala pela guarda de Congado, e acho que é importante esses outros olhares, que a gente está falando do 13 de maio, dia de denúncia, mas o 13 de maio também é dia festivo para as guardas, né? Então, é importante demais o espaço da audiência para a gente ouvir as várias versões, os vários olhares. Então, o processo de resistência das guardas Congado, de Moçambique,
também tem algo para contribuir nessa leitura do 3 de maio. É com a senhora Nair, fica à vontade, 7 minutos. Ok. Boa tarde para todos. É um prazer, André, participando, né? Ângela, é um prazer te rever, saudades. E antes de falar do Rosário, eu quero dizer que eu me sou solidária a tudo que falou aí, a tudo que falou, é tudo que a gente passa, é tudo que o negro passa, é tudo que o negro sofre, né? E realmente, amanhã, 13 de maio, é o dia que a gente está comemorando e, ao mesmo tempo, não é, porque é dia de luto para muitos negros, para muitas famílias. E nós, do Rosário de Nossa Senhora, São Benedito, nós comemoramos 13 de maio, né? Onde diz, né? No dia 13 de maio, a Assembleia trabalhou. Negro era cativeiro, hoje negro é doutor. Mas ainda tem muitos negros que não são, que luta, né, e não consegue. Nós, quilombolas, sentimos na pele o negrejiciamento conosco, né, a nossa realidade, a nossa vida, atropela nós a todo instante. Mas nós tiramos muita força é no Rosário de Maria, é no Rosário de Nossa Senhora, né, que é o dia 13 de maio. Dia de Nossa Senhora de Fátima, que para nós é muito importante. Nossa Senhora do Rosário, que todas as Nossas Senhoras é uma só. Então, nós comemoramos o dia 13 de maio, né? Mas, ao mesmo tempo, fica aquele gosto amargo na boca de saber que os nossos descendentes não são assim tão livres, né? E nem que nós somos livres. Tem muita tristeza, né? Porque a gente vê tudo isso, esse massacre, tantas pessoas negras sendo humilhadas, passada para trás, né? E não tem como a gente estar comemorando muito esse dia, não. Mas a gente pega a força na fé, no Rosário de Nossa Senhora, que 2 anos já vai fazer, 1 ano, né? Quer dizer, que a gente não festeja, que a gente não celebra, que a gente não toca os nossos tambores, que a gente não nos fortalece, não fortalece nos encontros com os irmãos. Nós rezamos e pedimos a Deus, pedimos a Nossa Senhora, que nos livre dessa pandemia, para a gente poder estar encontrando e poder ter mais modo como a gente lutar, como a gente defender os nossos irmãos, a nossa vida. Nós aqui falando, nós temos uma vale que matou tanta gente e não é punida ninguém. Eles não atropelam nós o tempo todo, né? Ninguém faz nada. A justiça que tinha que cuidar, a gente está vendo nada, né? Então, para onde a gente tem que pegar? Na fé divina, em Deus, em Nossa Senhora, no Rosário de Maria, que são os únicos, porque a justiça aqui pode falhar. Mas ela lá de cima, ela não falha, não falha nunca. E essa é a nossa vantagem, a nossa força que nós temos, é a nossa fé que nós temos neles. Que esse sim, esse vai fazer justiça. Pode demorar o tempo que demorar, mas a justiça vem. E nisso nós viemos, sabe? E eu quero aqui terminar essa minha palavra cantando uma musiquinha para vocês, né? Pedindo a intercessão de Nossa Mãe do Rosário, né? Ô, mãezinha do Rosário, o teu amor nunca vai sair de mim. Ô, mãezinha do Rosário, o teu amor nunca vai sair de mim. Se Deus quiser, vamos vencer a pandemia. Louvar Rosário de Maria, foi para isso que eu nasci. Se Deus quiser, vamos vencer a pandemia. Louvar Rosário de Maria, foi para isso que eu nasci. E é para isso que nós nascemos, louvar o Rosário de Maria. Que Deus abençoe a todos vocês, Andréa.
Foi um prazer e uma honra participar dessa live com vocês, viu? E com todas vocês aí. Que Deus abençoe vocês, que Nossa Senhora do Rosário abençoe vocês todos. Fique com Deus. Com Deus, Nair, com Deus. Com Deus, Nossa Senhora, os orixás, as bênçãos. A gente vai seguir aqui. Vocês seguem daí, rezando por nós. Nós seguimos daqui, também abrindo sempre essa casa para ouvir e para que todos sejam ouvidos. A gente sabe do desafio que foi para os quilombos lá de Brumadinho serem reconhecidos como atingidos diretamente pela essa criminosa Vale. Ela matou e continua matando e ignora os quilombos, ignora as comunidades que chegaram lá há centenas de anos antes deles, ignora que só existe mineração no estado de Minas Gerais porque negros e negras escolhidos na África vieram para cá para garantir essa extração. É conhecimento nosso. Mas é nós que também somos perseguidos. E aí a força da Nair na organização dos quilombos para garantir que aquele povo hoje pudesse, ao menos, entrar na fila da vacina. E eu sei o quanto que ela teve que lutar. E por isso, todo o meu respeito e minha admiração. Nair, obrigada. Vamos ouvir agora a Ofélia. Ofélia Lourdes Hilário de Oliveira. Ela é secretária estadual de combate ao racismo do Partido Trabalhista, PT. Ofélia, você está aí? Tá. Estou, hein? Boa tarde. Estou sim, que eu estou com dificuldade aqui. Estão me ouvindo? Estamos ouvindo, bem. Ah, que bom. Obrigada. Ah, que legal. Depois da Nair, assim, eu fiquei assim mais aliviada. Confesso que estou pesada, estou tensa, pelos vários acontecimentos, né? Mas, a princípio, boa tarde, né? Para todos, para todas, para todes. Eu agradeço, né, a iniciativa dessa audiência, muito importante. É grata, né, a deputada Andréia de Jesus pelo convite. Quero cumprimentar também a Leninha e a Ana Paula, suas colegas, né, de comissão. É, cumprimentar todos e todas que antecederam, a Ângela, a Macota Celinha, essa irmã guerreira, todos e todas que estão aqui, que já falaram e que ainda vão falar. Eu só não posso dizer que eu estou aqui com prazer, com alegria, né? Por esses momentos que nós estamos vivendo nesses tempos tão sombrios, né? 6 dias desse massacre bárbaro de Jacarezinho, mais de 420 mil mortes por Covid, a maioria negros e negras, sem assistência adequada à saúde, a fome voltou, a miséria bate à nossa porta, penalizando a gente sabe quem, né? Os negros e negras periféricas. Então, que abolição é essa? Para quem foi feita essa abolição? Após 300 anos de escravidão, os negros e negras, né, foram jogados às ruas, como já foi constatado aqui em outras falas, sem nenhuma indenização, né, pelo trabalho escravo, pelo trabalho forjado, uma lei de apenas 2 artigos, ou seja, artigo 1º, está abolido a abolição, a escravidão, está abolida a escravidão. E artigo 2º, revoga as disposições em contrários. E a partir daí, se virem, nós não temos mais nada com isso, foi isso que o Estado escravagista falou com a gente. Esta é a Lei Áurea que já vinha sendo forjada pelos nossos irmãos e irmãs traficados em África e vários abolicionistas da época. É uma longa jornada, são séculos de luta, de resistência, de pressão. Haja visto que as primeiras lutas de trabalhadores e trabalhadoras no nosso país iniciou
com a mão de obra negra. Iniciou já no período da escravidão. E nenhuma política pública de inclusão foi feita para os escravizados que se diziam libertos naquele momento. Nenhuma política pública de inclusão, nada. E em contrapartida, o que é que veio? As cotas que hoje incomoda tanto, as cotas para negros e negras, que hoje incomoda tanto, ela começou. Nossa, Ofélia, será que caiu? Travou, né? Ofélia, acho que. Não sei se ela está ouvindo. Travou. Será que a gente passa, então, depois a gente volta na Ofélia? Caiu, né? Então, a gente. Agora eu vou passar para a representante Ofélia. Acho que ela está voltando ali. Que agora, depois da Ofélia, nós vamos ouvir a representantes da Secretaria de Saúde. Né? Tem duas representantes aqui que vai falar justamente do setor que acompanha as políticas quilombolas e indígenas. Né? Então, dentro da Secretaria de Saúde, tem um setor de equidades que atende o público majoritário dessa audiência hoje, que trata da abolição da escravatura e das consequências dessa abolição incompleta e os desafios do Covid. Ofélia, você consegue voltar agora? Você está com o microfone desligado. Estão me ouvindo? Ah, sim, agora voltou. Ah, tá. Desculpa, viu? Desculpa. Não, então, eu estava. Então, eu acho que vocês me ouviram, né? Que eu estava falando dessa. Você começou dessa falando das cotas. Pois é, que aí não teve as cotas que tanto incomodam. Essas cotas vieram de muito bom grado já nesse período, né? Pós essa lei, essa farsa dessa lei, para os italianos, né, para os europeus. Eles vieram com direito a trabalho, a moradia, as terras. E o que foi a lei para os escravizados? Foi um impedimento, eram leis proibitivas para que tivessem esses mesmos recursos, para que tivessem terras, para que tivessem escola, para que tivessem moradia. A corrupção também chegou nesse período, porque já havia a lei Eusébio de Queiroz, que proibia o tráfico de negros negros e negras escravizados. E os navios negreiros, eles continuaram chegando ilegalmente. O tráfico continuou ilegalmente. Isso foi corrupção. Onde começou a primeira corrupção no nosso país, esse país estruturado nesse racismo. Nesse racismo. É por isso que até hoje convivemos com a consequência drástica, né, deste também crime bárbaro da humanidade, o maior crime da nossa humanidade, que foi a escravidão. E devido à luta, à resistência, essa política eugenista que começou lá, ela não deu certo. Mas agora, como já me anteciparam aí várias falas também, a necropolítica está em exercício, com esse genocida de plantão aí na presidência do nosso país. Mas, como diz Conceição Evaristo, eles combinaram de nos matar, mas nós combinamos que não vamos morrer. Por isso, nós vamos continuar em luta. E nós chamamos, conclamamos, quem que é antirracista? Cadê os antirracistas? Onde que eles estão? Cadê os que defendem vida digna? Vem com a gente, nós vamos para a rua. Infelizmente, nessa época de pandemia, de isolamento, não podemos ir, mas estão nos assassinando dentro das nossas próprias casas. Ângela, são mais de 29, Ângela. 29 é o que eles estão computando, é o que eles estão falando. Mas a comunidade já fala de 35 ou mais, e eles não falam a biografia
da maioria desses assassinados, nenhum com processo na justiça, nenhum com investigação. São trabalhadores e trabalhadoras negras, inocentes, que foram assassinados, que as mães estão chorando, que nós continuamos chorando, mas nós vamos chorar de cabeça erguida, nós vamos chorar lutando, nós estamos de luto, sim, mas não vamos permitir que continue essa matança. Chega! O país, que é uma vala aberta, que é um cemitério aberto por causa da Covid, por causa da irresponsabilidade desse genocida, que não está nem aí, que negou, que não trouxe vacina, ele agora está lameado de sangue também. Está lameado de sangue do nosso povo, de gente inocente. Então, nós vamos para a rua, nós vamos para a rua gritar em alto e bom som: parem de nos matar, basta, nosso povo não aguenta mais. E aí nós vamos nos aquilombando, e vamos fazendo a revolução necessária desse país. A revolução vai vir através do povo negro, que revoltou, que está revoltado desde então, mas está lutando. E agora nós vamos para a rua, é guerra, vamos guerrear. E aí conclamamos, quem de bem, como diz a Celinha, não adianta, o que incomoda é o grito dos inocentes. É o silêncio. Vem para a rua. Rua. O microfone, Ofélia, está desligado. A internet pica, né? E aí acaba fechando o microfone. Ligou de novo? Voltou. Ah, desculpa, gente. Então, eu vou encerrar, tá? Por causa desse problema que eu estou aqui na internet. Então, é isso. Fora racistas, fora genocida, fora Bolsonaro genocida. Nosso povo resiste. Axé. Axé, Ofélia, obrigada. Aproveitar aqui, quero registrar que a deputada Ana Paula Siqueira está conosco, a deputada Leninha e o deputado Mauro Tramonte, que também acompanha essa audiência de forma remota. Agora vamos ouvir a senhora Rosa Maria Santos, ela é referência técnica da Coordenação de Saúde Indígena e Política de Equidade em Saúde, da Secretaria de Estado de Saúde, representando a senhora Luísa Azeredo Silveira, que é a coordenadora da Saúde Indígena e Políticas de Promoção de Equidade em Saúde da Secretaria de Saúde do Estado. A senhora Rosa Maria? Está me ouvindo, gente? Estamos ouvindo. Eu estou de máscara aqui porque eu estou em casa, mas tem minha mãe está recebendo uma fono aqui, então por isso que eu estou de máscara. Sim. Eu queria muito agradecer. Antes da senhora começar a fala, a senhora Rosa, eu queria já deixar duas perguntas. Essas perguntas podem ser respondidas pela senhora e também pela a sua companheira que vê, Daniela. Mas nós gostaríamos de ouvir um pouco mais de como está o andamento da vacinação dos quilombolas. E queríamos frisar que era importante também trazer na sua fala como que está a vacinação dos quilombolas no contexto urbano. Então, esses e que não estão nos territórios rurais ou que precisam, saem do território para trabalhar e voltam. Como que está a vacinação dos quilombolas que se autodeclaram quilombolas? E também a mesma pergunta em relação aos indígenas que não estão aldeados. Então, os indígenas estão no contexto urbano. E também gostaríamos de ouvir da Secretaria de Saúde do Estado quais as ações que vêm sendo feitas para alcançar a equidade da saúde de negros e negras, principalmente agora, nesse contexto da pandemia do Covid-19. Essas são as minhas perguntas. A senhora Rosa pode ficar à vontade, 7 minutos. 7 minutos.
Eu vou tentar. Está me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Estamos ouvindo. Tá. Eu vou falar primeiro um pouco da coordenação. E vou falar também das ações que a gente tem desenvolvido na Secretaria. E aí a parte que a gente está fazendo, as ações em relação ao enfrentamento ao Covid, eu vou dividir com a Daniela, que é a diretora, que está aí também participando. Primeiro, eu queria agradecer o convite, né? Agradecer em nome da Luísa, que é a coordenadora. A Luísa está no período de férias, porque ela tirou só 10 dias de férias, até acho que foi 8 ou 9 dias só que ela tirou, para poder descansar um pouco. Ela está voltando agora na sexta-feira. A coordenação de saúde indígena e políticas de promoção das equidades, ela é uma coordenação nova na secretaria, né? Ela deve ter mais ou menos 7 a 8 anos só. Além de trabalhar com a saúde da população negra, a gente também trabalhamos com a saúde da população LGBT, da população em situação de rua. Trabalhamos também com população indígena, até eu não sou referência da indígena, não, tá? E das outras comunidades. Nós trabalhamos também com os outros povos e comunidades tradicionais também, nós trabalhamos lá na secretaria. Em relação à saúde da população negra, a gente trazer um pouco das ações que a gente tem desenvolvido lá na secretaria. Nós instituímos, em 2017, o Comitê da População Negra. E a partir da construção desse comitê, nós conseguimos realizar várias ações. Tá? Esse comitê já existia um tempo atrás na secretaria, só que o que foi instituído, ele não tinha participação do movimento social. Aí foi feita a revogação da resolução e foi instituído um novo comitê. E esse comitê nosso agora, de 2017, ele tem a participação dos movimentos sociais. Tá? O outro só tinha gestão. Então, esse é um comitê que tem tanto a gestão como os movimentos sociais. Assina a resolução que institui o comitê, tanto a secretaria, na época, e a CEDESE e a CIDPAC, que agora virou CEDESE. Tá? E a partir desse comitê, nós conseguimos construir a política da população negra, negra, quilombola e de pessoas com doença falciforme. Nós construímos também uma nota técnica para preenchimento do quesito raça-cor nos campos do sistema SUS, da atenção primária, porque tem uma portaria do Ministério da Saúde, acho que é portaria mesmo, que fala da obrigatoriedade do preenchimento do quesito raça-cor. Então, nós fizemos uma nota técnica para poder estar reforçando junto às unidades regionais o preenchimento correto do quesito raça-cor, porque a partir do preenchimento correto desse sistema, desse registro, é possível a gente construir políticas para a população negra. Então, por isso que nós fizemos essa nota técnica para poder estar fortalecendo a construção da política. Eu vou falar um pouco das ações que são previstas, antes da Dani falar sobre a questão da vacinação, para esse ano, tá? As ações previstas para 2021. A publicação da política da população negra e do plano operativo dessa política. Lembrando que foi um produto que foi construído com o comitê, mas a gente teve a participação também de convidados externos. Tá? O desenvolvimento de ações de educação permanente e de qualificação das referências técnicas das unidades regionais para apoiar na implantação dessa política. E o curso, a gente está organizando também um curso de qualificação de saúde da população negra, que em parceria com a CEDESE, e destacando, né, que essa qualificação ela tem como objetivo tudo isso que vocês trouxeram aí, né? Da gente divulgar a política,
promover ações contra o racismo institucional, da intolerância religiosa, que a Celinha trouxe muito, e a gente combater toda essa forma de discriminação e preconceito que a gente sabe que existe no serviço de saúde. Lembrar, agora, em relação ao enfrentamento ao Covid-19, a gente... Só um pouquinho. É que minha mãe está fazendo fisioterapia aqui, gente, desculpa. Tá? Vocês estão me ouvindo bem? Estamos te ouvindo. Se você quiser tocar, você a imagem... Tá, vou fazer isso. Aí, falar um pouco das ações que a gente tem feito em relação ao Covid, que depois a Daniela está um pouco mais. Que é uma loucura, viu, Nair? A gente vai vencer isso tudo, se Deus quiser. E a gente tem trabalhado assim, segunda, domingo, recebendo e-mail, tentando responder todos os e-mails, os 6 que chegam para a gente, para atender, tentar, né, acolher, né, e tá tentando a gente tentar fazer que a vacina chegue em todos os lugares. Então, assim, em relação ao Covid, que a gente está trabalhando desde o ano passado, desde março do ano passado, quando foi loucura, quando começou. Pode ficar à vontade, Rosa. Tá. Sinta-se acolhida. Assim, é porque, sei do esforço. É porque dos trabalhadores, eu falo assim. Eu falo, o André, porque quando o pessoal manda foto pra gente das pessoas sendo vacinadas lá na conta, sabe? A gente se sente assim tão emocionado com isso que se não tem. Sabe, o Vanderlei manda muita foto, a Erika manda muita foto pra gente, então a gente sente assim, nossa, gente. No trabalho nosso está dando certo. Então, assim, a gente conseguiu a construção do documento orientador e uma nota técnica direcionada para a população em situação de vulnerabilidade. A gente conseguiu colocar dentro do guia orientador da atenção primária uma nota técnica voltada às populações vulneráveis, tá? Em situação de vulnerabilidade. A gente conseguiu tanto colocar da população LGBT, da população em situação de rua, da população indígena e dos povos e comunidades tradicionais também. O que mais que a gente fez? A gente fez as notas técnicas. Tá? Estou lendo aqui para poder ficar... A gente criou várias notas. Tem uma nota também que nós construímos. A gente tem entrado muito em contato com os outros estados. A gente tem um grupo de WhatsApp, tanto com São Paulo, com o Rio, com a Bahia, e a gente tem conversado muito com eles para poder ver que tipo de ações que eles têm desenvolvido para a gente tentar fazer igual aqui também em Minas. E a gente conseguiu uma coisa que os outros estados eles não tinham, de ter uma nota técnica do COES Minas, COVID-19, que é a nota 45, que ela orienta sobre o preenchimento das características de raça, cor e etnia na ficha de notificação do Covid. Então, a gente conseguiu criar essa nota técnica. Eu acho que o Minas foi um dos primeiros estados a instituir essa nota. A gente fez também vários... a gente fez vários posts. Tá? Vários, tem um nome que é dado, me ajuda aí, acho que é Flipper. Tem um informativo que nós fizemos junto com a comunicação da secretaria sobre o preenchimento do quesito raça-cor e também para poder sensibilizar as comunidades em relação à Covid-19 também. Né, para tentar divulgar para as comunidades em relação a essa doença e tentar mobilizar, né, para prevenção em relação ao Covid-19. Aí eu vou deixar essa parte
das ações ligadas ao Covid-19, até como que a gente tem feito os monitoramentos, para a Daniela estar falando, para a Daniela, essa coordenação de saúde indígena e políticas de equidade, ela está na secretaria, ela está dentro da superintendência de atenção primária e está dentro da diretoria de promoção à saúde. Então, a Daniela que é a nossa diretora, né? E aproveitar, né, agradecer muito a Daniela, porque a gente sabe muito bem que para poder a gente construir políticas, a gente precisa de pessoas sensibilizadas dentro da gente, para a gente poder estar conseguindo construir. A Daniela é uma pessoa que tem ajudado muita gente. Tá? E aproveitar o espaço para te agradecer, viu, Daniela? Aí a Daniela vai estar falando um pouco dessa questão, como que a gente tem feito monitoramento do Covid-19, como que a gente construiu até a lista das comunidades quilombolas aqui de Minas Gerais, que é uma lista que antes a gente não tinha dados de quantas famílias que tinham em cada comunidade. Isso foi tudo uma construção que eu agradeço muito a CEDES, a Federação, o CONAC, né, que nos ajudou muito para poder estar construindo esse documento. Para poder a vacina estar chegando lá na Rosa, obrigada. Primeiro, eu quero aqui parabenizar seu trabalho. Eu vi o quanto você até se emocionou em falar do esforço. E nós sabemos o quanto os servidores do Estado é que garante esse Estado funcionando. Toda a minha admiração e respeito pelos servidores. Nós aqui também seguimos fiscalizando a estrutura do Estado para que o nosso povo não seja esquecido. E, de fato, quando eu te perguntei sobre a vacinação da população quilombola, que chegou até a Comissão de Direitos Humanos, que algumas comunidades tiveram dificuldade na vacinação por interpretações diversas desse protocolo, né? E que impediu que alguns quilombolas reconhecidos pelo território, reconhecidos pelas associações, pelas principais lideranças, eles tiveram dificuldade de ser vacinados e alguns não foram até hoje. Nós temos uma lista de cidades, mas eu quero ouvir ainda a senhora Daniela, quero agradecer muito, Rosa. Estamos à disposição para a gente construir estratégia para superar isso. As comunidades quilombolas também esperam com ansiedade uma reunião com a Secretaria de Estado de Saúde, para que essas lideranças possam dizer quais foram as fragilidades nessa vacinação. E aí, como você disse, tem um comitê hoje, né, com a composição, desde 2017, uma composição da sociedade civil no comitê, eu acho que vai ser interessante, e eu recomendo ao Estado, convocar o comitê para reunir com as lideranças, como a senhora Naí está aqui, ela também relatou dificuldades na vacinação lá em Brumadinho, que o comitê reúna e convoque as principais lideranças quilombolas para a gente pensar a saída juntos e a gente ficar cada vez mais feliz, como você também, vendo a vacinação acontecer de forma universal para os povos e comunidades tradicionais. Agora eu vou passar para a Daniela Souza Lima Campos. Ela é a diretora, né, da Diretoria de Promoção da Saúde, da Secretaria de Saúde, representando a senhora Luísa Azeredo Silveira, coordenadora da Saúde Indígena e das Políticas de Promoção de Equidade em Saúde da Secretaria de Saúde do Estado. Nome grande, né, Daniela? Mas vem aí trazer um pouco de luz aqui com essas dúvidas que a gente está em relação à vacinação dos indígenas e quilombolas. Deputada, boa tarde. Em seu nome, eu cumprimento todos que estão participando, que estão nos assistindo. O nome é grande, a responsabilidade é maior ainda, né? Então, quando a Rosa, eu tenho a grata felicidade de ter a Rosa na equipe, e a equipe é uma equipe muito sensível, uma equipe que conhece muito as especificidades das populações que a gente tem aqui trabalhado com elas, né? São as populações das políticas de equidade e que sofrem barreiras importantes para acessar aí as políticas de saúde.
especificamente a Rosa me deixou com a atribuição em relação à imunização, né? É, eu acho que é importante, deputada, a gente colocar que nós somos um setor que apoiamos, na verdade, a distribuição, né? Nós fizemos o levantamento, sensibilizamos os municípios, nós sabemos que historicamente há um não reconhecimento das comunidades por parte dos territórios, né? Da dificuldade que tem de acessar e de, inclusive, trabalhar com os povos e comunidades tradicionais. Nós temos aí no estado mais de 14 povos e comunidades tradicionais, né? Então, a gente trabalhou nessa sensibilização, no apoio, na elaboração de documentos técnicos, inclusive, todas as demandas que chegaram pela Assembleia, que a gente recebeu vários ofícios, pelas lideranças, que é o que a Rosa pontuou, que a gente trabalhou final de semana, de noite, de manhã, o tempo inteiro aí, para tentar corrigir possíveis irregularidades que tenham tido, interpretações indevidas, né? Então, foi baseado nisso. Então, a gente trabalhou nesse período todo por isso. E acho que é válido a gente fazer essa discussão e levantamento das fragilidades, mas oportunamente, né? Eu acho que a gente já também tem levantado algumas fragilidades. E a gente avalia que o Plano Nacional hoje, ele coloca como critério as pessoas que residem em comunidades. Ele colocou como risco sanitário para imunização de Covid habitar em comunidade. E a gente sabe que muitas vezes não é essa a estrutura e a especificidade da população quilombola. Isso restringe o acesso à vacina, né? E aí a gente tem, por exemplo, o critério ele não contempla toda a comunidade como ela é organizada. Então, assim, nós temos a populações que hoje estão desterritorializadas e que, no caso, não seriam contempladas pela vacina. Nós temos, sabemos das terras que foram ocupadas por outras populações. Então, todas essas especificidades, todas essas questões do território, a gente precisa que os municípios identifiquem, aponte e avalie. Mas o nosso maior, e todas essas sinalizações e fragilidades em relação ao critério que foi usado pelo Plano Nacional e é o qual a gente utiliza para fazer a distribuição de vacina, ele não contempla toda a organização e toda a população quilombola. E isso a gente já fez uma manifestação formal para o Ministério da Saúde, falando dessa questão da insegurança, da falta de clareza que existe nesse plano em relação aí às comunidades tradicionais quilombolas e ribeirinhas. E a gente não teve resposta ainda. Então, muitas vezes, os questionamentos que vocês vão nos fazer enquanto área técnica, enquanto processo, a gente não tem, porque a gente não recebeu essas informações também. O acompanhamento, a gente consegue fazer, e é de domínio público aí, pelo vacinômetro, né, que fica no site da Secretaria de Saúde, e que a gente pode estar disponibilizando o link também. E para finalizar, eu acho que é muito importante a gente também localizar e entender as dificuldades que as comunidades tiveram. A gente vai realizar nosso comitê para fazer a avaliação aí da política da população negra e esse assunto pode ser tratado. A gente pode conduzir isso junto com as outras áreas, porque essa questão da vacinação, infelizmente, não somos só a gente que conduz. São várias áreas aqui conduzindo esse processo de vacinação. Era isso, deputada. Obrigada, Daniela. Isso, obrigada pelos esclarecimentos, nem esclarecimento, né? Ter negritado para a gente algumas dúvidas. Mas nós podemos também, estava até conversando com a assessoria da casa, que podemos reforçar esses pedidos que foram feitos, né? Pedir de informação ao Ministério da Saúde para rever esse protocolo, porque se é um protocolo que não universaliza, criar regras
que restringe o atendimento à saúde quilombola, nós precisamos rediscuti-lo. É algo que avançou, por exemplo, o STF reconheceu que os indígenas não aldeados têm direito à vacinação com prioridade nos mesmos moldes dos indígenas que estão aldeados, né? Então, já precisa que a Secretaria de Estado informe os municípios para que os indígenas que não estão em aldeias, quando chegarem no posto, no posto de atendimento, né, de vacinação, de imunização, não tenha que, muitas vezes, ficar comprovando algo que já foi pacificado nos tribunais, né? Há um posicionamento dos tribunais, e então, em relação aos indígenas. Nós precisamos avançar também, e eu conto com essa parceria com a Secretaria de Saúde, para a gente avançar na revisão desse protocolo dos quilombolas, para que a autodeclaração não tenha que vir também com comprovante de endereço, né? Porque acaba sendo essa forma que os municípios vão entendendo que a autodeclaração como quilombola e o reconhecimento das comunidades, dessas pessoas, não precisa estar inserido junto um comprovante de endereço, né? Até pelas condições que a senhora mesmo reconhece, que os quilombolas muitas vezes têm que sair do território para trabalhar. E muitos deles, né, que morreram no crime da Vale, por exemplo, estavam no centro de Brumadinho e não lá dentro do quilombo quando foram atingidos. Então, assim, a realidade é um dado, né? Assim, a gente precisa agora adaptar, e eu me coloco à disposição para a gente construir isso juntas. Me perdi aqui. Como é que eu faço agora? Mas eu posso fechar a audiência, não? Olha, a última fala foi a representante do Estado, falando um pouco das condições, das políticas de equidade que está sendo desenvolvida pela Secretaria de Saúde. Eu acho que é muito novo para todos nós que estávamos aqui conhecer também a Coordenadoria de Equidade. Então, foi muito positiva a presença da senhora Daniela, da senhora Rosa Maria. Nós queremos agora finalizar a nossa audiência, embora a Comissão de Direitos Humanos ela retorna. Nós vamos ainda aprovar. Obrigada, Daniela, pelo convite. Obrigada por estar aqui trazendo essas informações sobre a Secretaria de Equidade, sobre a política de equidade da Secretaria de Saúde. Nós seguiremos agora para aprovar alguns requerimentos ordinários da comissão e também tem duas pessoas que farão uso da palavra para trazer denúncias. Então, a Comissão de Direitos Humanos é uma comissão que está sempre aberta para ouvir a sociedade. Então, nós ouviremos hoje, no final da audiência, reabriremos a Comissão de Direitos Humanos para ouvir dois jovens que querem trazer denúncias de violação de direitos humanos. Para finalizar, eu pergunto se a minha mesa, né, a mesa que precisa ainda fazer uso da palavra. Então, nós vamos finalizar. Quero agradecer muito a senhora Anaí, a Ângela, a Kátia. Quero até me desculpar, que eu acho que a vereadora Moara também estava aguardando para falar, não sei, ela tinha outra agenda, não conseguiu seguir com a gente. Agradecer o advogado Joel, que está lá acompanhando as famílias de Jacarezinho, e dizer que nós cumprimos a finalidade dessa audiência, trazemos vozes de luta, de resistência, da ancestralidade, que conseguiram trazer nas suas falas o que significa o 13 de maio, a data em que foi promulgada a Lei Áurea,
e que foi oficializado o fim da escravatura no Brasil, mas nós sabemos que o fim da escravidão e o processo que chegou à abolição, ela começou muito antes do dia 13 de maio, e que contou muito com ações de resistência territorial, e é a grande aposta para uma outra política, é fortalecer o poder local, né? O poder de quem está fora desses parlamentos. E dizer, vamos finalizar dizendo que estamos falando com as mulheres negras, com as trabalhadoras de enfermagem, com toda a comunidade que nos últimos meses tem revezado, né, comunidades em que a presença do Estado é muito distante e que tem revezado entre um camburão da polícia e as ambulâncias. Porque tentam matar também a nossa existência. Tentam enquadrar o povo negro num formato europeu que também nos mata quando exigem que a gente negue as nossas tradições, a nossa cultura. Então, nós aqui também estamos reivindicando direito à cultura, direito à cidade, direito de ir e vir, direito dos nossos jovens de ter acesso a lazer, de ter acesso à educação que nos reconheça, e não uma educação que impõe para a gente um outro formato. E, principalmente, nesse momento da pandemia, garantir renda, auxílio emergencial, não é privilégio. Nós é que mantemos a economia circulando. As políticas de assistência social dos últimos anos é que manteve o mercadinho lá do bairro, é que manteve as mulheres cuidando dos filhos uma das outras e que manteve também as empregadas domésticas em condições de limpar as casas, de manter a vida vivível, de proteger o meio ambiente. Somos nós, então, o que nós estamos reivindicando, não só a humanidade, a gente ser visto como a única saída para o avanço civilizatório no Brasil. Reconhecer que somos nós, negros e negras, que mantemos a economia, que mantemos os serviços públicos, que mantemos as casas legislativas, porque o nosso corpo está aqui no cotidiano, na manutenção de outros, de lugares que não são vistos e que não estão aqui nesse púlpito, né? Mas nós estamos construindo e construindo cotidianamente. Por isso, nós precisamos de mais políticas de equidade, não só na Secretaria de Saúde, mas que ela seja transversal no Estado. E, por isso, eu já agradeço a todos e todas que puderam contribuir com orações, com cuidado, com reza, com macumba, porque isso tem mantido a gente de pé aqui nessa casa e mantendo os nossos nos territórios onde o Estado chega tardiamente, como lá nos Arturos. Dois patriarcas, uma matriarca e um patriarca, faleceram esse mês. A vacina chegou atrasada. Perdemos os dois últimos membros mais antigos daquela comunidade, os Arturos, em Contagem. Essa realidade vem se reproduzindo em outros quilombos. Eles são um museu vivo. Eles são a história viva dos 300 anos de Minas Gerais. E nós perdemos eles por Covid. A vacina podia ter chegado antes. Nós somos responsáveis por esses dois lutos. Nós, estados, nós que ocupamos o Estado agora. Precisamos fazer meia culpa disso. Agradeço a todos e todas. Cumprida a finalidade dessa reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares que vão continuar com a gente aí para ouvir as denúncias, a deputada Leninha, a deputada Ana Paula, deputado Mauro Tramonte, é isso. E convoco os membros para a próxima reunião extraordinária daqui a 15 minutos e determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos.